Oi galera, tudo bom? Mais um vídeo para mostrar para vocês alguns produtinhos que eu amo de paixão. Chegou esses dias pra mim. Já fiz maquiagem com alguns desses produtos para vocês verem do blog da Drica Mateus, que eu não me canso de repetir. Quantas vezes eu puder repetir que eu amo de paixão. Adoro, amo de paixão a Drica. Sabe, ela é uma pessoa que a gente conversa, super atenciosa e assim, eu quero tudo de melhor. E assim, muito, muito, muita felicidade pra ela, tudo de melhor, mais sucesso. Drica, te adoro muito, tá? E assim, não me canso de querer os produtinhos que ela tem no blog dela, que eu acho que valem super a pena, que são produtos que ela manda da Alemanha. Quem nunca ouviu falar da Drica, ela tem um blog. E ela manda esses produtos que assim, a gente não vê por aqui, que são da Petzval, que é a P2, a Essence, tem algumas outras marcas novas que eu vou mostrar aqui pra vocês, da Bourjois, produtos para corpo, de creme, pra unha, tem muita coisa pra unha no blog dela. Então, assim, eu gosto de indicar os produtos dela porque eu gosto mesmo. Eu acho que são de boa qualidade, sabe? Então, assim, às vezes você gasta muito uma fortuna em determinados produtos que, por mais que sejam ótimos, vocês conseguem estar achando outros similares com uma qualidade igual ou melhor. Então, assim, vamos lá. Chega de blá blá blá. Primeiro, ela sempre é uma fofa. Com todas as meninas que ela manda, vocês podem procurar vídeos de meninas que já compraram com ela. Ela sempre manda guloseimas. Esses sanduíchezinhos, gente, eu amo. Ela sempre faz a questão de ter um carinho, de mandar umas besteirinhas. Ela sempre manda uma cartinha. Beijo, Drica. E, enfim, é isso que faz o diferencial dela. Ela é tudo de bom. Bom, vamos lá. Vou mostrar primeiro as maquiagens. Todo mundo sabe que eu sou apaixonada, ou não todo mundo sabe, mas enfim. Quem assiste mais os meus vídeos recentemente sabe que eu adoro muito o delineador da Essence, que é o gel, um delineador em gel, que ele é assim. Eu tenho preto e esse daqui é o marrom. É o 02 London Baby, que é um tom de marrom, opaco, né? E por quê? Porque esse delineador dura horrores no olho. E assim, eu já tinha alguns delineadores, até os líquidos, sabe? Com pincelzinho. Só que saem com muita facilidade. Eu tinha mania de coçar olho. Às vezes eu quero ir numa festa, num casamento, eu sei que eu vou chorar. E eu não quero ficar toda borrada. Então assim, eu já usei esse delineador, gente. Já tive uma crise de choro, de cutucar o olho. Caramba, quatro? Não saiu do meu olho. Então, assim, adoro muito esse delineador em gel. Tem o da MAC, eu ainda não abri o Food Line, então, assim, eu tô deixando guardado porque eu uso direto o meu da Essence, que eu adoro. Uma outra coisa que eu também já tenho usado, até essa maquiagem que eu fiz, foi essa base, esse primer, da Catrice, que é um primer pros olhos, pra você passar antes da sombra. Ele espalha com muita facilidade, ele não deixa resíduos. Eu tenho até alguns problemas com o da Urban Decay. Não sei por que muitas meninas gostam e tal, mas às vezes eu gosto, às vezes eu não gosto. Eu acho que ele seca e meio que, sei lá, deixa um borradinho. Então, assim, eu usava muito da Mary Kay também, mas esse da Catrice eu tenho adorado. Ele também, além de fazer com que a sua sombra dure mais no olho, faça com que ela seja mais intensificada, né? A cor fique mais forte. Uma outra coisinha que eu também já fiz um vídeo é pra falar dessa base maravilhosa da Catrice, a Infinity Matte Up to 18 Horas. Enfim, diz que dura 18 horas no rosto. Eu ainda não fiz esse teste, gente. Desculpa, ainda não fiz. O pouco tempo que eu usei a base, eu achei que ela durou bem no meu rosto. Eu já falei algumas vezes pra vocês, até em um vídeo que eu tenho sobre bases, que acontece? Eu tenho duas da MAC, a Prolong Wear e a Studio. Só que acontece, a Studio eu acho que fica horrorosa no meu rosto. Eu já cansei de falar que assim, eu não gosto de base que deixa muito marcada, a não ser que você necessite, a não ser que você tenha muita marca no rosto, que você queira esconder, sabe? Como aquela menina que fez um vídeo da Makeup Forever, enfim, de uma base. Então, assim, quem tem muitas imperfeições, tudo bem, vale a pena. No meu caso, assim, eu não gosto, ainda mais pra usar no dia a dia. Então, normalmente, quando eu uso base, é quando eu vou sair, quando eu vou numa. Quando eu nem vou sair, quando eu vou numa festa e tal, um casamento.
um aniversário, alguma coisa do tipo, aí eu uso base. Então eu tava procurando, eu sempre fico em busca da base perfeita, né? Eu tava gostando da Prolongwear de vez em quando, mas eu ainda acho que ela deixa um aspecto meio artificial quando você olha bem de pertinho. Meu namorado é mega super perfeccionista, então assim, ele fica olhando, sabe? Ele, Raquel, tá parecendo a base. Então assim, eu tento achar uma base de acordo com o meu rosto, que não seja tão pesada. Essa, além de não ser pesada, ela é mate e ela deixa o seu rosto sequinho. Então é muito legal, porque eu não gosto daquele tipo de base que deixa oleosa o rosto, que fica brilhando, por mais que você passe um pó matificante ou um pó translúcido depois. Eu gosto de só passar a base sem ficar enchendo mais coisas de pó. O único problema é que eu achei que essa cor ficou um pouco clara pro meu rosto, que é a 020, Honey Beige. Eu acho que algum tom acima já ficaria ótimo na minha pele. E olha que eu não tô nem muito bronzeada, porque eu não tenho pego muito sol. Mas assim, essa eu adorei e super indico. Então vale a pena vocês testarem. Ela tem esse pumpzinho que é ótimo pra você dosar a sua base. Então assim, vale a pena estar experimentando. Uma outra coisa é essa sombra, essa paleta da Criolan, não sei se eu tô pronunciando certo, Criolan, enfim. Olha, eu já ouvi falar dessa marca muito bem, que é uma marca que muitos maquiadores profissionais usam, sabe? Ela é de ótima qualidade. Essa daqui é a Berlin, se eu não me engano. Vou mostrar aqui pra vocês. Ela é linda, o estojinho, vem com o espelhinho aqui, vem com um pincelzinho muito bom, que eu até fiz uma maquiagem pra vocês com ele. E tem esses tons aqui, que é o preto, um cinza, um meio prata. Então, olha, são sombras super pigmentadas e que duram bem. Olha esse preto, gente. É um bom preto. Que é uma paletinha super usável, com cores de festa. Você pode estar pra sair mesmo. Assim, eu não uso muito prata e cinza pro dia a dia. Então eu uso mais pra fazer uma maquiagem pra festa, pra sair. Você consegue fazer várias combinações, porque tem um branquinho que eu achei lindo pra iluminar abaixo da sobrancelha, o cantinho interno do olho, sabe? Dessas aqui, a única mate são essas duas últimas, o cinza e o prata. As outras duas têm uma leve cintilância, tá? E é uma maravilhosa paleta, uma marca maravilhosa que eu também indico. Eu nunca tinha testado nenhuma marca, nenhum produto dessa marca, e eu gostei muito dessa paleta pela pigmentação das cores. Outra coisinha que ela é... Esse... Cílios postiços, tá? Que ela tem várias opções lá. Esse daqui também é da Pate Sky, da P2. E eu não sei se tem a numeração desses cílios. Não tem. Mas são os cílios postiços, que eu também gosto, pra sair. Essa sombra aqui, que eu também adoro os produtos da Catrícia. Eu já tenho duas sombras dela. Essa daqui é a Absolute, a 050. Que é um tom de prata, meio puxado pro verde. Olha que lindo. Ela é cintilante, ela não tem brilhos, ela tem uma certa cintilância. E ela é muito linda. Muito linda, muito linda. É um prata diferente, não é um prata, é um prata meio puxado pro verde musgo, sei lá. Olha. Linda, linda, linda. E esses três batons que eu amo de paixão. Não me canso de falar desses batons da P2, da Pate Sky. Eu já tenho quatro deles e agora eu tenho... É o P2 Pure Color Lipstick. Esse é o 112, tá? Que é um rosa. Lindo, nude. Olha, mate. Eu adoro. Porque eu tenho umas pelezinhas que às vezes eu fico esfoliando, mas às vezes não sai as pelezinhas, que boca ressecada. E esse batom da P2, ele não intensifica essas pelezinhas soltas, muito pelo contrário, ele hidrata bastante. Então assim, eu gosto muito desses batons, além das cores serem lindas. Esse aqui que é o 012,
que é, eu já fiz uma maquiagem com ele, que é um nude mais fechado para um malve, para um rosa chá. Olha, muito, muito, muito bonito. E esse outro, que é o 020 Sunset Boulevard, que também é um rosa. Ó. Tá vendo? Esse daqui, que é o Boulevard, é mais escuro que esse clarinho. São tons de rosas lindos, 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 lindos. E eu já tenho alguns, por isso que eu adoro esse batom. Amo, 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 amo muito. Muito mais do que os da NYX. Muito mais. Eu acho que eles hidratam bastante os olhos, a boca. Então, assim, eu gosto muito desses batons, mais até que o da NYX. Porque o da NYX, pra mim, também não tem funcionado muito. E esse estojinho aqui, que é ótimo pra você levar na bolsa, assim, no dia a dia mesmo. Que é um, olha, um estojinho que vem com espelhinho, tá até com plásticozinho que eu não tirei. Vem com uma bolsinha aqui pra você guardar algumas coisinhas. E vem com essas quatro opções de pincéis, gente. Super macios. Tem esse estilo de pincel que seria, é da The Body Shop, tá? Então você pode usar até como um blushzinho, você pode usar até como contorno, enfim. É bem pequenininho, mas funciona. E esses três outros aqui que eu adorei, que são, ó, esse aqui pra sombra, pra pálpebra normal, super macio. Esse aqui que é chanfradinho, que é ótimo para você estar aplicando delineador em gel, que é ótimo para você estar contornando a sobrancelha, que é ótimo pra aplicando sombra aqui embaixo. E tem esse aqui que é o pra boca. Caso você queira usar pra boca, ótimo. Eu não tenho nenhum pra boca assim pra deixar na minha bolsa, bem pequenininho, gente. Olha só que mimo. Olha, cabe em qualquer lugar. E caso você não queira usar pra boca, você também pode estar usando pros olhos também. E esse batom aqui, que eu testo. Essa é da Catrice Cosmetics. O que acontece? É um batom em forma de caneta que você aplica nos lábios e não sai por nada desse mundo. Então, assim, ele fixa bem nos seus lábios, não tem consistência de batom, nem que fica seco. Tem um cheirinho maravilhoso, é como se fosse uma tinta para os seus lábios mesmo. Ó, ele é um rosinha, só que nos lábios ele fica bem fortezinho. Ó. E você pode estar aplicando ele também colocando um gloss por cima, que fica ótimo também. Eu já mostrei uma vez um desses da Revlon que eu tinha ganhado da Lidia, mas aquela cor era meio escura. Esse aqui é um rosinha, a cor é a 040 Don't Call Me Princess. Tá? E pro corpo, esse maravilhoso hidratante, que eu já tenho um menorzinho, da Blueberry Body Butter. Esse aqui é da The Body Shop, a marca. Olha, é uma, como se fosse uma manteiga mesmo. O cheiro é maravilhoso e é ótimo pra você passar no corpo, no cotovelo, sabe? Ele hidrata bastante e o cheiro é maravilhoso. Então, assim, esses foram alguns produtinhos que a Drica mandou pra mim, tá? Mais uma vez eu agradeço sempre, sempre, sempre o carinho, Drica. Muito obrigada. É, obrigada por você nos proporcionar esses produtinhos ótimos que a gente não consegue achar aqui no Brasil. E eu vou deixar aqui no box de informação o site dela, o blog dela, pra quem quiser entrar em contato, pra quem quiser conhecer os produtos. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Também vou relacionar o nome de cada produtinho aqui embaixo. E até o próximo vídeo. Um super beijo e tchau!